Quando você vai usar essa lavadora para centrifugar, parece ter um avião dentro de casa e você até evita de usar a lavadora à noite para não incomodar os vizinhos, vou te mostrar o que está acontecendo com a sua lavadora. Essa peça é um mecanismo responsável pela centrifugação da sua máquina. E essa borracha preta é o retentor que é responsável para vedar que a água não desça do tanque da lavadora para a parte mecânica, assim molhando todos os componentes mecânicos. E o que acontece? Com o passar do tempo, com o uso da lavadora, essa borracha preta ela vai desgastando essa parte de metal, onde forma um friso e a água vaza da parte de cima para a parte de baixo, caindo nos rolamentos. E o rolamento, na hora que ele vai rodar, ele está enferrujado e parece estar batendo ferro com ferro, por isso dá esse barulhão. Então, se você gostou dessa dica, nos segue para mais conteúdo como esse.